Voltei. Me chamaram para falar, mas como é que eu vou deixar tudo aqui? Não tem como. Fazer o quê? Pois é assim, a gente faz o que é possível, o que é impossível não dá para fazer. Faltou uma coisa aqui. Alguém olharia para mim e diria, é louco falando sozinho, mas eu sei que estou falando com muita gente. Nesse momento com o futuro. Oi? Está expondo. Estamos expondo. Gostou? Mas não está terminado ainda, já? Não pode terminar. Esse é meu trabalho. Paulo René. Clact! Mas todas doces, né? Eu, mas sempre doce. Tu mexe com essas pragas. Ah, que delícia. Mais um. Mais um? Só que agora você tem que pagar. Ui! Eu aguardo. Tenho aqui um time. Filma aí, René. Se brincar com essa mesa. Isso é caro. Quer falar alguma coisa para a posteridade? Ah, eu quero dizer que esse é o porão das minhas brincadeiras. Todo dividido com vassourinhas e aquela cadeira de balanço da minha avó. Me dá isso aí pra mim, esse brinde lá. Não.
Floriano. Vai ter uma promessa. Tirar mais uma pra garantir. Cara, é muito bom o chocolate. É gostoso demais, né? Nossa, muito bom. Depois me dá um segredo. Depois você me dá um segredo. Me fala um segredinho. Ai, desculpa. Assim que você pensar que você vai falar assim. Lindo que ainda mexe, desgraçado. Um ambiente assim. Acho que as vidas é só pra sempre. Criança, aqui é adolescente. Não, não. Lá é adulto, aqui é infância, aqui é adolescência, aqui é eu, aqui é adulto, lá é a vida, né? Tem em geral. Daí aqui é adulto, aqui é a vida e aqui é isso. Quem tá filha? Minha filha é cavalo. Cavalo. Ah, não chama de pônei. É, não chama de. Não, mas ela sabe que ela é pequena, então ela só pode de pônei e não pode de pônei. Neta ou moça? Você tem couro. Reportagem. Os caras que tem as nossas unidades, né? Abre ali o porta-luva. Esse é o maluco. Pô, não tem uma alavanquinha? Pode? Meu Deus, que isso, cara? Tô entendendo. Como que você achou? Porra! Ah, tem mais lá, né? Vai que serve. Querido. Brilho fácil. Sérgio. Rixonatin. Adolescente, ó. O close-up ali. Ou a campa. Porque no passado, né? Passado. Também tem coisa lá na muito. Frente. É? Seu senhor. Sério? Aham. Que título? Tem revelações. Esse é o cara. O cara? Arte interativa. Usa, né? Visto.
Maranhão, do Rio. Não, aí assim, é que eu morava... E manda por e-mail também. Eu tô botando com dois, pega aqui. Ah, então pra mandar vai demorar. Eu não toco porque eu decidi nunca mais tirar ela de dentro da caixa. Mas hoje eu achei que era tirar. É um peso a menos, né? Então eu tirei ela da caixa, não sei o que vai acontecer depois. Exatamente. Isso aqui é o breu. Isso aqui a gente usa para passar nessa aí, é crina de cavalo. Daí ele tem liga para passar na corda, entendeu? Senão não sai o som. Então ele sai chiado. E daí com o breu ele sai o som do mesmo. Aquilo lá é para você afinar quatro cordas. Você sopra e passa o arco para ver se está afinando certo. Esse ketchup, eu sabia que ia aparecer em algum lugar. Ketchup, né? Faz parte da minha vida artística. Olha, eu pensei em trazer o isopó também, né? Achei que ia ser forçar a barra por o isopó mesmo. Isopó. E a camisinha do Milena? Essa ele vai até jogar. Na realidade, porque é a camisinha mais emprestável que eu já vi na vida, sabe? Então, é muito ruim. Daí eu não ia pegar uma boa, né? Daí eu pusei essa mesmo. Eu também tinha reparado que o cheiro era do mesmo. Passar da vida de artesão para professor de arte. Tem que olhar no buraquinho. Eu me formei, né, fiz a faculdade de Curitiba e fui trabalhar na cidade de São Paulo. Deixa eu olhar de novo. E momentos da minha vida desse percurso. Pode tirar, meu parceiro, daí puxa. Não. Porque daí você quer tirar foto? Vai tirar foto. Tira aqui, ó. Quer ver? Uau. Que santo é? Sabe aquele ali? Os pedidos. Impossíveis.